Olá pessoal, aqui é Elisângela, Ateliê Costurista Delis. Hoje nós vamos ter o primeiro vídeo da nossa série, que será esse kit. No primeiro vídeo, nós vamos ensinar a fazer esses lencinhos aqui ecológicos para você estar limpando aí a sua pele na hora que for fazer a higienização. Você pode fazer ele tanto assim, em formato retangular, como você pode fazer ele redondinho. E tem aqui a alcinha que permite você pendurar assim que lavar, porque essas peças devem ser higienizadas assim que você termina. E vem também com essa faixinha aqui para você prender o seu cabelo. O tecido aqui fofinho, você pode fazer com flanela ou então atualhado para proteger aí sua pele. E você amarra essa faixinha na hora que você estiver fazendo maquiagem ou então fazendo limpeza e hidratação na sua pele. E tudo vem dentro desse saquinho. Então serão três aulas onde você vai aprender a fazer esse kit. Vamos para a primeira aula. Para fazer essa peça, você vai precisar aí de um pedaço de tecido. Você pode até mesmo usar os retalhos do seu ateliê, um pedaço de flanela ou então tecido atualhado. Eu recomendo na cor branca porque assim você consegue ver aí a sujeira do seu rosto. Aqui eu fiz o molde, se você preferir o menorzinho assim, ele tem 5,5 por 7,5. Você pode cortar aí 7,5 por 5,5 e depois você arredonda as laterais. Se quiser maiorzinho, é 6,5 por 8,5 e você arredonda as laterais. Se você preferir ele redondo, você pode usar, por exemplo, uma tampa assim ou então até mesmo a circunferência de um rolo de fita crepe. Esse aqui tem a medida de 8,5 centímetros. Então você escolhe o que é melhor aí para você. Depois que você fez isso, você vai pegar aqui primeiro o seu pedaço de tecido e vamos riscar. Vou fazer esse maiorzinho. Você coloca aqui lado avesso, daqui tá direito, aqui lado avesso. Você vai riscar quantos você for fazer aí no seu kit. Aí aqui, pessoal, dica importante: risquei as 6 vezes. Deixe um espaço entre cada risco, porque nós vamos colocar aqui direito com direito. Peguei aqui o tecido de flanela, coloca direito com direito, e nós vamos para a máquina passar uma costura em cima de cada uma dessas riscas, lembrando de deixar um espaço aqui na lateral para a gente fazer o desvire da peça. E depois a gente vai recortar. Então, por isso é importante deixar um espaço entre um risco e outro. Você pode deixar aí o espaço de 1 centímetro, tá? Aí aqui, pessoal, como o meu tecido atualhado é um pouquinho menor, eu vou fazer três desses circulares. Então, vai ser a mesma coisa. Você pega aqui seu tecido, coloca o direito para cima, coloca o círculo. E vamos riscar a volta. Vou fazer aqui três círculos, tá? Lembrando de deixar um espaço entre outro para ter aí o espaço para a gente poder recortar depois. E o último aqui, tá? Posiciona da melhor maneira possível aí para você aproveitar seu tecido. Depois que fez isso, você pega aqui seu tecido atualhado. Coloca direito do atualhado com o direito aqui do tecido, posiciona, coloca o alfinete e vamos para a máquina também passar uma costura à volta de cada um dos círculos. A lembrar de deixar também um espaçozinho para fazer o desvire da peça, tá? Aí aqui, pessoal, também fui, passei a costura à volta. Aqui são os circulares e aqui os outros retângulos. Então, o que que você vai fazer agora? Você pega aí a sua tesoura e vamos recortar cada um, lembrando de deixar uma margem, tá? Porque se você cortar muito em cima aqui de onde foi a costura, vai descosturar. Então, recorta cada um deles, o círculo e também o retângulo. Aqui, pessoal, uma dica importante: quando você for recortar esses círculos, caso você tiver a tesoura de escalope, é bom porque ajuda na hora de fazer o desvire da peça, tá? Então, se você tiver uma dica, recorta com a tesoura de escalope.
Aí aqui, pessoal, olha só, cortei todos. Aí, o que que você vai fazer? Você vem aqui no espaço que você deixou e vai fazer o desvire de cada uma dessas peças. Depois que você desvirar, você vai e passa o ferro para ajudar a ficar tudo bem retinho, tá? Aí aqui fui no ferro, passei cada um aqui o local para fazer o desvire da peça. E o que que você vai fazer agora? Pegar aí um pedaço de fita de cetim, tá? Pode ser aí cerca de 10 centímetros aqui. Aí você corta, porque nós vamos fazer a parte de pendurar. Por quê? Geralmente essa peça você utiliza para limpar o rosto e imediatamente ela precisa ser lavada. E a pessoa às vezes pode ser que esteja viajando. Então você coloca aí uma fitinha, porque após usar ela consegue colocar para secar até mesmo aí no box do banheiro, algum lugar que ela conseguir pendurar, ou então até mesmo no dia a dia, tá? Isso aqui facilita. Então, em cada pedaço você vai colocar uma fita de cetim. Aí aqui, pessoal, olha só, eu coloquei o pedacinho de fita em cada um deles. Agora eu vou para a máquina passar uma costura à volta toda, tá? Passa assim mais na beiradinha, tá? Aí aqui fui na máquina, passei a costura à volta. Está pronto esses aqui e os outros também, tá? Obrigado por ter assistido esse vídeo com a gente. Lembrando que hoje nós ensinamos a fazer esses lencinhos. Na aula de amanhã nós ensinaremos a fazer essa faixa de cabelo e depois nós ensinaremos a fazer essa embalagem de presente. Kit super prático para você vender muito aí nas festas de final de ano.